Olá galerinha, todos vocês que seguem o canal aí da Damião Frutuoso, vídeos diversos. Nesse vídeo de hoje eu vou estar mostrando para você uma grande ideia com essa garrafa de amaciante, não é isso? Depois que você ver essa ideia, eu tenho certeza que você não vai jogar fora essas garrafas aqui quando você terminar de usar o seu amaciante. É algo muito lindo que eu tenho certeza que vai ficar muito bonito na entrada de sua casa, no seu quintal, no seu jardim. É isso? Então eu vou estar mostrando essa ideia para você nesse vídeo. Então, desde já, se você gostar desse vídeo, deixa o seu joinha aí, se inscreve no canal, você que não é inscrito, né? Ativa o sininho de notificação para que você possa ficar por dentro de outros vídeos. Esse é o canal do Damião Frutuoso, vídeos diversos, diversidade de vídeos diferente, que eu tenho certeza, se você for lá, você vai gostar de cada vídeo, um melhor do que outro, ok? Então vamos lá. Primeiramente, para que nós possamos iniciar esse vídeo, nós iremos cortar a garrafa aqui nessa medida aqui, medida de uma chave, né? Está cortando aqui para ficar mais fácil. Deixa eu usar o estilete, que isso aqui só Jesus na causa. Depois de fazer o furo, agora cuidado, o estilete é traiçoeiro. Aqui para ficar mais fácil, que não vou utilizar. Assim, ó. Aqui já cortamos essa parte aqui, ó. Aqui agora nós iremos cortar esta outra parte aqui, ó. Subindo aqui. Essa tesoura não está ajudando, pessoal. Tá cega aqui. Que uma benção. Essa parte aqui já é mais um pouco dura. Vamos reutilizar isso aqui neste tanque. Então tá aqui. Aqui essa tampa daqui. Vamos cortar isso daqui do formato que você quiser fazer. Isso aí, pessoal. Aqui. Demorando um pouco, mas daqui a pouquinho estou mostrando para vocês o resultado. Essa tesoura é uma benção. Deixa eu ajeitar aqui para não ficar mal recortado. Chegando aqui desse lado, vendo aqui, pessoal, esse lado aqui tá um pouco torto.
Então, pessoal, aqui tá isso aqui, ó. Quase pronto. Nossa ideia. Agora aqui eu vou cortar essa parte aqui para fazer a base. Deixa eu dar um pauzinho aqui para que eu possa cortar isso aqui. Demora um pouco. Então é isso aqui, pessoal, ó, tá vendo? Aqui eu cortei a base, né? É a base disso aqui. Agora, para que essa base aqui possa ser encaixada aqui, nós iremos cortar aqui, fazer tipo um quadrado aqui, né? Para que isso aqui possa encaixar, para que a gente possa colocar a tampa por aqui, por dentro e enroscar. Tá ok? Deixa eu dar um pauzinho aqui novamente, enquanto eu corto isso aqui, que é um pouco duro. Daqui a pouco nós voltamos. Então é isso aí, pessoal. Ó, tá vendo? Eu cortei essa parte aqui, né? De um formato assim, para que essa parte aqui possa colocar aqui dentro. Tá vendo? E aqui dentro nós iremos colocar a tampa. Tá vendo aí como foi que ficou? Aqui é a base. Tá ok? E aqui nós iremos furar a tampa, né? Para que possa a água correr quando colocar a planta. Fazer uns furozinhos. Tá vendo aí? Está aqui seu jarrinho para colocar sua plantinha. Aqui nós colocamos areia, a terra já preparada para colocar uma plantinha. Tá vendo aí, ó, pessoal? Aqui você coloca a plantinha que você quiser colocar. Aqueles pezinhos de frade pequenininho, que tem uns espinzinhos. Tem outras miniaturas de planta, não é isso? Que você pode colocar aqui, ó. Colocar no lugar que você quiser, não é isso? E aqui, se você não quiser colocar água por aqui, você só vai colocar por aqui, que começa a molhar já por baixo, é isso, e sobe para cima. Então é isso aí, pessoal. Essa é mais uma ideia do canal Damião Frituoso, vídeos diversos. Se você gostou, deixe seu joinha aí. E se não é inscrito no canal, eu te peço mais uma vez, se inscreva aí, ative o sininho de notificação para que o meu canal possa crescer mais e mais, e você também ficar por dentro de cada vídeo que eu posto desse canal. Então, se você gostou, muito obrigado. Deus abençoe.